Toda a imprensa de Curvelo foi convidada pelo prefeito Maurílio para uma coletiva para tratar de assuntos políticos e sociais. Maurílio falou sobre as obras em Curvelo que estão inacabadas. Nós recebemos a prefeitura no meu primeiro mandato com 13, 3 PSF. Saí, deixei 13, voltei e recebi os 13, alguns sem médico. Pois nós temos 16, implantamos na zona rural, coleta de lixo na zona rural. O aterro sanitário funcionando, que era inaugurado, mas não tinha, não funcionava. A coleta de lixo noturna, a limpeza da cidade é outra, o cuidado das praças. Uma série de outras coisas que nós estamos fazendo. E consertando serviço que podia ter sido feito. Você vê aquela pista de bicicross. Nós tivemos que modificar ela toda, adequando, que ali você tem que fazer drenagem, água pluvial, irrigação, gramar, asfalto nas curvas. Então estamos fazendo. E algumas coisas, infelizmente, não é possível fazer porque foi sem planejamento e que num futuro muito breve vocês vão ter notícia. É o caso específico aqui da escola no Boa Esperança e da UFA. Fora outras, que tem aquele receptivo turístico, é uma coisa ridícula, que não, o Matadouro, que eu me lembro muito bem, vocês lembram, a administração passada foi com a força para a porta do Matadouro, nós já colocamos R$600 mil esse ano, com dinheiro da prefeitura, e ainda faltam uns 2 milhões para acabar. Maurílio afirmou que nunca brigou com a Câmara Municipal. Eu nunca briguei com a Câmara e nunca briguei com o vereador. Até porque, você brigar, você tem que brigar, ou é de braço, ou é de tiro, alguma coisa, que eu não vou fazer, eu já passei da idade disso. Agora, é aquilo que eu falei, tem vereador que gosta de achacar prefeito, e eu não aceito achar. A verdade é essa. Tem vereador lá que não me apoiou na campanha, que nunca teceu um comentário no canto do endereço dele. Mas tudo bem, nunca foi. Mas aquele que era aliado e que mudou radicalmente, que não é o caso do vereador Duarte. E todos conhecem todo mundo aqui. Eu não vou me estender citando nome, mas todo mundo conhece todo mundo e sabe a conduta ao longo de todos os prefeitos. Só que eu tenho vergonha na cara. Eu, quando eu erro, eu sei pedir desculpa, mas quando eu acho que eu estou certo, principalmente no interesse da defesa dos interesses do povo de Curvelo, eu não vou me rebaixar, não vou aceitar achar que não vou dar benefício para a pessoa para ficar calado, não. Fale o quanto quiser. Maurílio expôs a sua opinião a respeito do processo contra o vereador Duartinho. Absolutamente. Nunca saiu da minha boca nada sobre qualquer assunto disso. Eu, pessoalmente, ando de cabeça erguida, sem nada, absolutamente nada contra mim, nada, nada, nada. E eu tenho certeza que o vereador Duartinho é uma pessoa do bem. Isso que comentam, eu, para mim, pegou de surpresa. É a verdade, existe um processo correndo no fórum, mas eu, pelo que eu conheci do Duartinho, que eu convivo com o Duartinho há 40 anos, que é casado, um exemplar pai de família, cuida dos filhos dele com a dificuldade que teve, tá tudo. Nunca neto. Disse, nunca. Fiquei sabendo. Coisa para mim é uma surpresa, mas eu tenho certeza que ele poderá, vai provar a isenção em relação a isso. O que eu abomino terrivelmente é um dos crimes para mim que é dos piores que pode ser, é pedofilia. Então, eu não tenho, jamais iria compactuar com isso. Mas eu tenho certeza que o vereador Duartinho, ele... Não acredito, sinceramente, que esteja envolvido, porque, como eu já falei e vou repetir, conhecer a sua relação familiar, ser pai de filha, de neto, então eu acho que é uma coisa mais... É uma coisa muito chata, a verdade é essa.